Bem-vindos a mais um vídeo de caça BD. Galera, pra quem assistiu meu vídeo de noite, eu mandei na floresta, como era. Eu só vou entrar naquela floresta, precisa deixar nos comentários, ativar o sininho, deixar o like e se inscrever. Só isso. Somente isso. Ou então só se inscrever no meu canal e ativar e deixar o like. Galera, novamente estou aqui. Eu já cheguei. Tem umas coisas que uma pessoa que mora lá naquela casa lá, ó, tá vendo? Me disse que morava um homem aqui. Esse me morreu, agora de que ele disse, morreu aqui. Tinha uma casa toda torta, aqui de madeira. E praticamente é uma coisa bem comum, né? Que eu vejo por enquanto. Eu vou ver se eu acho alguns pedaços da árvore, das madeiras, que era pelas casas. Que era a madeira meio torta, meio encurvada, entendeu? Então eu vou ver se eu achei metade por menos. Se eu achar, você já sabe, né? Que vai quebrar. Até a coisa aqui vai quebrar. Bom, galera, como eu disse, se vocês querem que eu entre aqui de noite, vai ter que deixar o like e ativar o sininho. Se você não se inscrever, não se inscreve, só deixa o like e ativa o sininho. Se não quer ativar o sininho, só deixa o like, se inscreva no meu canal. E se não quer deixar o like, se inscreva e ative o sininho. Isso tudo, né? Que maluquice. Eu ia gravar 2 vídeos ao mesmo tempo. Entendeu? Porque minha irmã não quis gravar comigo. Bom, galera, cheio de enrolação. Disseram que a casa é só por aqui, ó. Eu não vou pra lá, não vou pra lugar nenhum. Eu vou só por aqui, ó. Só por aqui, só por aqui. Eu tô até descalço. Como se for falar? Chinelo. Chinelo! Vou te pegar. Você fala, por que você tá com um negócio, esse troço preto na mão? Cobra. Pode ter cobra. Ó, até cerola já tem. Não sei se eu tô parado de passar agora, porque era na fora da bruxa, né, mano? Disseram que a casa é por aqui. Vou ver se tem pedaços da casa. Achei. Eu vou jogar esse par aqui. Eita. E ó, posso ver. E assim, de muito tempo, ó. Quebrou, né? Não ver mais quebrou. Ó, galera, é uma casa que vivia aqui. Que não existia ainda. Eu acho que não existia. Uma casa bem aqui. Meu amigo muito faz, sabe? Você sabe que é meu amigo. Eu não sei, mas você está vendo? Ó, vários pedaços de árvore aqui. Eu não tô gostando ainda, tô espalhando. Vou colocar aqui, ó. O modo legal, né? Oi, então eu vou fazer, vou jogar dentro da casa. Não vou fazer não. Você cobrar minha cor. Você cobrar minha cor. E aí, galera, esse cara praticamente morreu, né? Não foi da bruxa, segundo os homens. 13 pessoas que me deram, né? Tipo, da bruxa, o lobisomem, então, o vento. Aí a pessoa, vento? Como é que eu vou te falar matar a pessoa? O vento passa. Galera, meu irmão teve isso e foi poucos dias. O vento passou nele. Galera, o problema é bem sério. Tipo assim, coisa bem séria quando o vento passa. É porque a pessoa fica suando, com a boca toda branca. E o que aconteceu com esse cara que ele se entortou todo, assim, parecendo que tava, sei lá, possuído por algum tipo de mau espírito, sei lá, assim. E morreu todo entortado. Ó, tipo a casa. Ele pode estar aqui, ó. Pode estar aqui, ó, em qualquer lugar aqui, me vendo. Ele pode ser invisível, mas pode estar em qualquer lugar aqui, me vendo, e eu não a ele. Olha, se ele fosse, se tivesse aqui, ele quer dizer, né? Se ele tivesse aqui praticamente, é uma coisa bem triste. Não prometo nada a vocês, mas eu fico bem triste. Eu olho no meu canal e só tem um inscrito.
mais nada, né? Eu choro. Às vezes eu choro, galera. Eu falo, eu nunca vou ter um sucesso no YouTube. Nunca vou ser uma YouTube. Nunca. Às vezes eu choro. Minha mãe falou pra eu ficar de cabeça erguida e eu acabo perdendo essa cabeça erguida, né? E sinceramente, acho que eu nunca vou ter sucesso nenhum no YouTube. Porque eu tenho um inscrito, não tenho muitas visualizações, né? Fica pra vídeo novo, eu olho lá, um inscrito e deixa, sei lá, meio que constrangido. Eu também gosto, entendeu? Às vezes por isso que eu choro. Mas bora pra frente, né? Bora gravar ainda isso que eu comprometi pra vocês, né? Então aqui eu preciso ver. Não sei se muitas pessoas sabem desse homem que morreu. Morreu, né? Que ele tinha uma casa de madeira. Na casa que resolve tirar. Eu não sei se você percebe, galera. Tinha casa de vaso e de barro. Mas antes aquelas casas, não tinha nada, né, galera? Morar embaixo de sol e chuva, né? Embaixo de botar pantalão na cabeça, né? A gente essas casinhas assim boas. Pra mim é boa, né? Pra vocês, né? Deixem nos comentários. Bom, galera, não sei, né? Os pedaços da casa parece que levaram as madeiras. Até rolou um trem. Bom, você sai? Rolou, você vai finalizar? Você é maluco mesmo, né? Aí vocês deixam de comentar se eu sou maluco de pegar uma coisa que daqui mais de um ano. A bola não sai. A bola não sai. E bom, galera. O homem morreu. Sobrou quase nada da casa. Eles falam também de furar meu pé no vidro. Teve dia que eu furei o pé no pau e fiquei marcando que tive um caroço embaixo do pé. Você sabe que incomoda muito a pessoa andar, né? A velha sandália, a pessoa fica com cravo. Eu vou falar nisso, de traonha. Gente, não é possível isso. Roubo? Até roubo tem aqui no... Aí, eu vou pegar pra mim. Ó, tem rodo, parece que é novo, ó. Parece que não, parece que é novo. Eu vou querer. Eu vou botar aqui, ó, no cantinho. Aí um dia eu vou lavar, vou achar um pau, vou enfiar ele dentro. Galera, não sai não. Vou enfiar ele dentro. Vou lavar bem lavadinho. Passar um perfume. Mas a coisa que eu acho maluquice é ter um negócio branco no meio dessa mata toda. Acaba você não acha nada branco e acha o ferro branco. Acho que é ferro, né? Parece aqueles ferros de berço. Hoje é sábado, hein? Gravo o vídeo pra vocês dia de sábado. Não é pra gravar não, porque se você se inscrever no meu canal. Que tristeza que me dá. Eu vou vontade de chorar aqui agora. Eu vou tentar até aqui embaixo. Vou subir de novo depois. Difícil achar alguma coisa boa. Dessa vez eu acho que uma coisa de legal. Um corpo. Bom, né, galera? Eu não achei nada interessante agora. Nada. Embora, né? Então é isso, galera. Se inscreva no meu canal. Talvez, se mesmo você não se inscrever no meu canal, eu posso gravar o vídeo, tá? Vindo aqui de noite. É isso. Valeu. Falou. Ô gatinho. Vem cá. Fui.